eleição da presidência da Câmara em Brasília. Agora há pouco, enquanto a gente estava preparando o Central Meio para você, o deputado Omar Nascimento, do União Brasil da Bahia, desistiu da candidatura em favor de Hugo Mota, do Republicanos, candidato do atual presidente da casa, Arthur Lira, do PP de Alagoas. O anúncio veio depois que a candidatura de Mota conseguiu unir num consenso ali o PT e o PL. Pois é. E aí, sem contar com a União Brasil, Mota já tinha um arco de aliança partidária que somava 316 deputados, que é o suficiente para ser eleito. Léo, o resultado agora vai ficando um pouco mais fácil de prever, né? Vai ficando desenho. Mais fácil de prever. Mais cedo, até numa reunião nossa, a própria Fábio levantou uma questão, que foi uma entrevista em que ele falou a respeito de tudo que rola na negociação de uma presidência da Câmara, né? São os cargos na mesa, as comissões, as futuras negociações para o TCU, etc., vagas no Tribunal de Contas da União. Mas ainda está muito patente nessa discussão a história da anistia, tá? E aí eu fico me perguntando, quando eu li hoje cedo a notícia de que PT e PL tinham declarado o apoio ao Mota, para quem que o Mota está mentindo? Qual foi a mágica, né? Exatamente. Minha pergunta foi, qual foi a mágica? Para quem ele está mentindo? Porque quando A quer X e B quer menos X e você conseguiu os dois, para um deles você está mentindo. E aí, gente, o que vocês acham? Quem está mentindo para quem? Luísa, eu vou te dizer o que eu acho. Eu acho que o PL quer, não quer anistia, não. Deixa eu explicar o meu raciocínio. Isso é... Ninguém me falou isso, eu não tenho nenhuma fonte a respeito disso. Mas, no fim das contas, quando a gente está falando de anistia, ninguém está preocupado com... Mesmo no PL, ninguém está preocupado com essas pessoas que invadiram os palácios dos três poderes. A questão da anistia, a mobilização pela anistia é uma só. A mobilização da anistia é, se esses caras são anistiados, na ponta Jair Bolsonaro é anistiado também. Porque ele é o mandante da coisa. Quem organizou a reunião no Palácio do Alvorada, cheio de general, dizendo que não, vamos fazer... vamos fazer um estado de sítio, vamos fazer um estado de não sei das quantas, e aí quando a gente estiver numa situação dessas, a gente prende os ministros do Supremo, a gente monta uma comissão, essa comissão declara que a eleição foi fraudada, a gente faz uma eleição a lá Maduro, Jair Bolsonaro eleito, ali na frente faz mais uma emenda à Constituição, dizendo que pode ter terceiro mandato para presidente, quarto e quinto. E, em essência, a gente tem estabelecido uma ditadura no Brasil, uma ditadura de natureza militar, porque começa com um golpe militar. A ideia era essa. Como esse troço não fracassou porque o alto comando do Exército não quis entrar na aventura, Lula tomou posse. Quando Lula tomou posse, a turma tentou fazer um arranjo de criar uma grande confusão em Brasília, que foi o que a gente viu no 8 de janeiro, para que, de repente, a partir daquela confusão, se convocasse uma garantia de lei da ordem, se pusesse o Exército Brasileiro no comando da segurança da capital, e aí, quando você já tem tanque de guerra na frente do Congresso, na frente do Supremo, bem, já que estamos aqui, vamos fazer o serviço. A intenção era essa. Se tem anistia para eles, tem chance de ter uma anistia para Bolsonaro. O objetivo é esse. O objetivo dos Bolsonaros é esse. Agora, Flávia, eu não estou convencido de que o PL quer anistia para o Bolsonaro. Eu acho que para o PL nem é tão ruim assim um Bolsonaro na cadeia, não. Por duas razões. Primeiro, porque por um lado eles têm um mártir. Prenderam o nosso mito. Olha, meu Deus, que absurdo. Aí você levanta a grana, você vende uns produtos, é que nem Donald Trump, né? Vende perfume, vende Bíblia, vende a Constituição reduzida à versão Bolsonaro, vende um monte de coisa, faz uma grana. E, por outro lado, Valdemar da Costa Neto está no comando da operação, não tem Bolsonaro para atrapalhar, não tem Bolsonaro para atrair ninguém, todo mundo que quer vira representante do Bolsonaro.
O que eu acho é que o PL, 90% do PL ou 80% do PL, quer essa anistia porque tem que falar que quer essa anistia, mas não está trabalhando tanto assim por essa anistia, não, sabe? Eu acho que faz sentido essa tua tese. Eu gostaria... Eu vou botar a Luciana Lima para apurar isso, que, aliás, hoje ela apurou um monte de coisa, viu? Oi, Lu. A Lu hoje não vai entrar aqui com a gente, mas ela nos abasteceu aqui cheia de informação. É, eu acho que essa tua tese, ela faz algum sentido, sim. Agora, eu também não vou ficar muito surpresa se o Hugo Mota prometeu uma coisa para o PT e não entregar, porque está muito fácil de não entregar para o PT quando você tem uma aliança que inclui União, MDB, PP, PL e tudo mais. Então, assim... É, a tua tese, eu tô querendo crer mais nela, mas eu desconfio que, o Arthur Lira, gente, o Ciro, vou dar, ontem o Ciro Nogueira, que é o presidente do PP, senador, e foi o braço direito do Bolsonaro na presidência, ele deu uma entrevista muito, muito rica de informações e de insights do que ele pensa para os próximos anos, em que ele falou textualmente que ele quer trabalhar para fazer do Arthur Lira o único homem a presidir as duas casas legislativas. Então, o grande objetivo do PP hoje é eleger o Arthur Lira senador em 2026 e elegê-lo presidente do Senado já em seguida para fazer... Então, o Arthur Lira ainda é muito poderoso. Traiu o Elmar Nascimento sem qualquer constrangimento e conseguiu sacar do bolso. Aliás, me perdoe muito interrompê-la. Não, por favor. Eu senti profundamente a dor do Elmar Nascimento, disse para todo mundo que perdeu o maior amigo. O melhor amigo. Coitadinho. É, exato. Isso é até como você mesmo brincou, né? Isso é tão raro na política, né? É uma traição. Mas, enfim, o Arthur Lira abandonou o Elmar no meio do caminho, assim que o Marcos Pereira, que era, né, um dos candidatos, dos pré-candidatos, falou: ó, gente, não, beleza, eu vou sair do jogo, não vou conseguir ganhar mesmo, saí. Aí o Arthur Lira olhou para um lado, olhou para o outro, viu que o Elmar também já estava se fortalecendo, apareceu o nome do Antônio Brito, do PSD, e aí, gente, a gente está falando desses nomes, Elmar Nascimento, Antônio Brito, Hugo Mota, a gente está tratando dos caciques, a gente não está tratando desses figurinhas, a gente está tratando de Gilberto Kassab, Arthur Lira, Ciro Nogueira e afins, né? E no caso do União, o Antônio Rueda nem é um nome tão proeminente, o presidente do União Brasil, mas o partido ainda tem muita força, porque além de ter uma bancada expressiva, herdou um monte de bolsonarista do antigo PSL e tem também o pessoal ex-democratas, que é a fusão do União, enfim, é essa turma. O fato é que o Arthur Lira foi jogando, aí como ele não tem nenhuma amarra social, aparentemente, amarra social igual a vergonha, ele, no dia seguinte da eleição, já sacou a comissão especial do PL da Anistia para falar: ó, PT, não esqueci de vocês, vem aqui pro meu ladinho. E o Hugo Mota acenou pro PL, falando: ó, não, tem caminho, vamos conversar. Eu acho que a chance dele, do Arthur Lira estar manipulando todo mundo em benefício próprio, que é o que ele faz, e próprio e de seu grupo, né? Que é o que ele faz desde o dia 1, que está no poder, é maior do que o do abandono do Bolsonaro pelo caminho, embora eu goste mais da tua tese. E acho ela crível, tá? Eu não acho que... Ninguém está muito fiel quando a pessoa está enfraquecida politicamente. O índice de fidelidade cai lá
para baixo, né? Então, assim, o Bolsonaro saiu enfraquecido das eleições municipais, é claro que a pauta dele de anistia se enfraquece imediatamente, né? É natural que isso aconteça. Agora, o PT também não saiu tão forte assim para botar como cláusula pétrea do acordo matar o PL da anistia. Então, eu acho que assim, o Arthur Lira vai empurrar com a barriga. Depois que o Hugo Mota já tiver empossado, aí ele vai ver o clima, no dia lá. Aí ele vê, aí que ele vai decidir as cartas. É assim que eu enxergo hoje.